alguma merda pra pegar. Vai ter que ir no prato. Não, pode que ela pegue, a minha também tá assim. Thank you.
muito rápido, o cara não quer pegar, não quer fado. Ah, então, olha, ele tá morrendo. Eu já fiz isso, ótimo, eu não sou puro. Olha o buraco aí. Ah, vai, vai, vai. Pra subir lá, tem que ir direto, porque tá, tem uma parte que é muito pinada e liso. Ela quer virar pra trás. Ai, tu acha que eu vou conseguir? Pau. Bota aí três mãos, pega do meio e dale. Tá, se eu tentar subir então antes, eu tô vai antes. Se eu subir, eu volto. Segunda etapa. Williams. O meio! Olha ele, baiou, baiou! Baiou! Vou dar reta! Cuidado aí! Hã? Opa, velho! Opa, Jabinha! É, mas que eu nunca peguei nessa grama de você? Eu não, eu tô passando, pô. Ah, também tu passa no passo um pau frio por mim, pô. Vai, Jaba, dale! Só pega na hora que eu ultrapasso vocês que eu fico esperando. Eu fico sempre na frente. Qual que é o capacete, pô? Quê? Vai um pouco esse capacete. Se tem mais couro pra dar na frente. Ah, mas eu só vou gravar a estrada? É, tu e o painel automóvel, tu e a estrada, né? É, se você ficar pra trás. Tem que sair na frente e ficar pra trás. Deixa que ir atrás de mim. Não consegue ligar ainda! Por que pegar pega na hora que eu botei a moto lá encostadinha no mato? Ih, vai acabar o tempo. Vai, Jamba! Tem 2 minutos! Yeah.
patina muito pro lado.